country mesmo. É. Creedence? Creedence. Ah, vamos lá. Otto Nielsen. Someone told me long ago, there's a calm before the storm. I know. Nossa, que beleza. It's been coming for some time. When it's over, so they say. Maravilha. You're a rain, a sun, a day. Mas vai continuar aqui, porque nós vamos viajar por tudo. Vamos, gente. Hoje eu quero fazer com vocês uma volta ao mundo mesmo. Nós vamos passar por vários países maravilhosos, onde a gente teve a oportunidade de viajar, de conhecer, tanto o Otto como a todos nós aqui, tá bom?